Estoy aquí. We'll be right back.
Eu estou tão feliz de estar aqui nessa terra que eu amo. Muitíssimo obrigada pelo carinho. Muitíssimo obrigada por tudo que você sempre, sempre me dá. Agora eu tenho um desejo para esta noite. Que se diverta. Tá bem? Eu estou aqui para satisfazê-los. Então, aproveite porque hoje é noite, eu sou toda de vocês. Thank you.
Muito legal, ok.
mundo comigo. 1, 2, 3, let's go. Pra aqui, pra cá, pra lá. Pra aqui, pra cá, pra lá. Pra aqui, pra cá, pra lá. Olha. Pra aqui, pra cá, pra lá. Cadeira, cadeira, cadeira. Cadeira. Obrigada! Até a próxima!